Nirvana são os melhores, são prata, epá, e vão ser platina. São os melhores que há. É uma pedra. Mentira, é mentira. São barulhentos demais para mim. Nirvana é o orgasmo sensorial. Isto é um grande espetáculo. É bom assistir. Nada espelho! Nem 4 mil, nem 8 mil. Esperei isto vir para um estádio, para os Nirvana, sinceramente. Excêntricos, espetaculares, demais. Nirvana é altamente. Nirvana é altamente. Só que não há bilhetes, não há bilhetes. Concertos dos Nirvana? Então. Estás bom. O que vieste cá fazer? Olha, vim ver aqui uma banda punk. Vieste ver os Chavalos dos Nirvana? Não. Então, vieste ver os outros? Os Scots, exato. Ora bem. Uma grande banda. Outras mas bandas? Estou um bocado decepcionada. Porquê? Porque aqui a rapaziada há muita gente cá fora sem bilhete. Pá, estás esgotado. Vieram para um pavilhão pequenino, se calhar foi por isso. Ser 2 dias, talvez, não? 2 dias ou então um Alvalade, mas também, olha, hoje é o jogo da bola, hoje é o quê? O Benfica Porto, não é? Carago! A segunda Nirvana é o melhor. Qual era a música que vocês estavam cantando?